Thank you.
Don't give up! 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 Don't give up!
4h05, eu acabei de chegar em casa, estou tirando a maquiagem. Já me troquei. Nossa, gente, a gente perdeu de novo! Segundo jogo que a gente joga e é o segundo jogo que a gente perde. Mas enfim, não vamos desistir, não vamos desistir. Foi muito legal. Hoje tinha menos meninas, somos 32 no total, hoje só foi 25. Porque as meninas do senior estão em outro evento. Senior é o último ano do high school, então elas estavam em outro evento, então só foi as junior, as sophomore e as freshmen. Então o time estava menor, mas do mesmo jeito foi super legal, a gente se divertiu bastante e eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like, se é novo aqui no canal, se inscreva para ajudar o canal a subir, se tiver alguma sugestão, dúvida, deixa aqui nos comentários. E é isso, gente. Beijinhos e até o próximo vídeo.